Quem é que ainda não subscreveu o canal? Eu não deixo subscrever. Eu. Todos. Ninguém subscreveu aqui o canal, basicamente. Eu vou subscrever. Quando eu já vi vídeos. Ok, conta. Já conta. Olha, malta, o que vai acontecer aqui hoje? Portanto, vamos gravar aqui uma coisa muito gira. Ok? Porque vocês não têm carta de condução. Sim. Tu tens, tenho aqui desânimo de outro, mas não conta. Queres mostrar para aqui? Não conta. Olha para esta categoria. Oh, bem fixe, já vi. Pronto, ele já tem carta. E basicamente vocês, quando forem crescidinhos, já tens 13, tens 12 e vocês têm 9. 8. 8 e 9. Vou fazer. Pronto. O que vai acontecer é que daqui a 5 anos, 6 anos, mais 9 anos, vocês vão tirar a carta. E se calhar nessa altura... Se calhar nessa altura, vocês já vão se calhar apanhar um tipo de carro diferente do que os vossos pais andam no dia a dia. Não é? Se calhar nem sequer vai ter volante. Não, eu preciso tirar com a carta de condução, mas isto já está a gravar. Conhecem os carros na rua quando são elétricos? Sim. Só pelo aspecto? Não. Vocês olham barulho. Para ele e aquele não, carro... Não, é pelo barulho. Eu é pelo aspecto. É por os dois. Eu consigo distinguir os dois. É? Eu também. Não, vocês olham para um carro e dizem, aquele carro é elétrico. Eu sim. Certeza? Sim. E porquê? Porque é muito bonito ou porque é muito feio? Muito feio. Muito bonito. Muito bonito. Muito feio. Muito bonito. Está 2-2? O Zoe vais dizer que é bonito? Está 2-2? Sim. Dois dizem que é bonito, dois dizem que é feio. Eu acho que é muito bonito. Em geral são bonitos. Eu acho que em geral são bonitos. Sim. Há um ou dois que não deve ser muito, mas eu acho que a maior parte deles sim. Sim. Portanto, tu, em relação aos carros de hoje em dia que vês na rua, sejam eles muito bonitos ou muito feios, achas que em geral os carros elétricos são mais, têm um design mais bonito do que os da antigamente? Sim, sim. É? Sim. Sim. Pronto, okay. Ok. Os carros atualmente fazem barulho. Sim. Se calhar vocês já ouviram um Ferrari a trabalhar ao pé de vocês, claro. Um Lamborghini, sim. Uma coisa dessas, e faz um barulho muito bonito. Sim. Não. Não, é? Não gostam? Eu não. Vocês preferem o silêncio de um carro elétrico? Sim. A sério? Sim. Eu prefiro. Vocês nunca ouviram um belo cantar de um V8 ou de um V12, de um Ferrari? É se calhar muito estridente para vocês, faz muito barulho, é isso? Sim. É desagradável? Dos Ferraris estares ao longe e ouvir o... Sim. Exato, é um bocado... É giro? É. Não. Não. Eu gosto por exemplo, nas ruas, na rua, quando a minha escola está mesmo ao pé de uma estrada. Então, certo. Então, eu estou a ouvir os carros a passarem... E está-te a irritar? Está-me a irritar, porque eu estou na aula, certo? Vocês eu gostavam de ter planeta quando fossem crescidos, não é? Exatamente. Sim. Basicamente... Eu, para mim... Convém para não morrer-vos. Para mim, eu acho que no futuro vai ser bem melhor, porque não vai poluir tanto. Okay. E também há carros com óleo vegetal. Também há, mas depois há batatas fritas em todo lado e uma pessoa está sempre com fome até sempre ir ao Mac. Pois. Não é? E depois o Mac faz mal. Como vocês já viram, temos aqui um tablet gigante. Os nossos seguidores já viram ensaios deste carro, já não precisam ver, já viram, já conhecem. E este carro não tem botões, né? Tem dois botões. Tem aqui para os quatro piscas e tem outro aqui para abrir isso. Okay? De resto não tens botões físicos, não tens bolinhas para rodar, para a sofagem, para o ar-condicionado, para o rádio, não tens nada disso. Vocês gostam disto porque é tablet, é tudo aquilo que vocês sabem brincar e não sei o quê, ou preferem ter uma bolinha para rodar e para... O tablet! É, o tablet, claro! Já está a ver quando é que esta está bem. Eu sei que não dá, mas se desse para verem o filme... É preferias ainda, não era? É, sim, pois. Claro. Claro. Ponto ter aí a PS4 emparelhada. Tens em Spotify. Este tem Spotify. Estou completamente viciada. Yeah. Ok. Está ali. Tem as vossas playlists e tal, estão a vossa vidinha, ninguém vos chateia. E a vossa vida não descansa. Olha, já isso, agora que eu reparei. O quê? O quê? O quê? Ali à frente, no sim, volante. Tens aqui os carros aparecem todos. Aparecem os carros a passar. Yeah. Oh, bem fixe. Não estão a gostar, é? Muito fixe. Da louco. Eu não tinha percebido, só pensava que era só o nosso carro mesmo. Vocês querem experimentar um bocadinho de condução autónoma? Sim. Ai, meu Deus. Autopilots. Está autopilots. A sério? Está autopilots. Ah, mas está... Agora ele virar para a esquerda, agora ele virar para a esquerda. Não tem muito. Está a andar sozinho. Está a virar sozinho. Está a fazer autopilot. Autopilot é isto. O que vocês estão a achar? Uau, muito é. Eu gosto. Tu marcaste uma velocidade. 32 km por hora, estás a ver? Que é para meter os limites daqui. Sim.
Exato. Autopilot, é isto que vocês veem para o vosso futuro? Não irem fazer nada, irem no Instagram, irem fazer os vossos likes e o carro vai conduzir. Sim. Vocês não gostam de ir com a mão na massa a conduzir e a meter mudanças? Não, eu gostava de experimentar. Não sabem, né? Nunca experimentaram, não fazem ideia se gostam de ter mudanças. Eu também já andei na Kidzania, tenho carta da Kidzania. E gostas de conduzir agarrado ao volante ou gostas que o carro faça as coisas? Eu gosto. Gosto mais de estar agarrado ao volante. Gosto das duas formas. Eu ainda não descobri se gosto sequer de conduzir. Eu adoro carros. Pode-se mandar só mais um bocadinho. É fixe conduzir todos os dias. Estar ali, não é cansativo. E depois ficas com a pica de meter as mudanças. Mas vais fazer isso todos os dias ou gostas de vez em quando? Ah, de vez em quando. Coisas que à partida vos enervam dentro deste carro. Eu sei uma. Ou dos carros elétricos em geral. Se vocês não experimentaram mais nenhum, portanto a vossa realidade é esta. Não estou a encontrar aqui nada que vos... Eu acho que o barulho é que é a coisa que mais me irrita nos carros. A falta de barulho? Não, o barulho em si, eu não gosto daquele barulho. Não, a falta de barulho também, eu não gosto muito, devia ter barulho para avisar que o carro é ali, porque é muito perigoso, tipo, ias a passar ali na passada, e a pessoa não ouvia. Pois, e a pessoa, então, mas eu não estou a ouvir nada, como é que um carro... Há muitos que têm esse barulho, que só ouvirem quando eles vão andar assim devagarinho, fazem um uau, uau, uau. E quando este carro, pelo menos acho eu, este carro quando se acelera começa só a ouvir sempre um bocadinho o carro. Okay. Não tipo, é? Tipo assim? Ai, ai. Ya! Yeah! Tipo assim! Ok, é isto estavas a falar, é isso? Isso! Isto chateia-te um bocadinho, não é? Que acelera muito depressa. Sim, meu Deus, eu fiz assim. Então, e coisas que vocês adoram aqui totalmente, desde que estão aqui e que em relação aos outros carros que vocês. Sei uma! Que coisa do. Que usam no dia a dia, vem que Wi-Fi, isto é net, Wi-Fi, Spotify, hoje, por música. E tu que és menina e vais ser uma senhora, vai ter uma mala gigante, um monte de coisas. Exato. O que é que achas aqui da Estrela Central para chegares aqui de manhã e pôr só aqui a mala e maravilhoso. É, não é? Porque a minha mãe, quando eu vou para a escola, por causa de uma silêncio para ela, mas ela mete a mala aqui e às vezes cai. Ou então mete ali atrás porque quero buscar coisas, tenho que ir ali. Sim. E não dá jeito nenhum. Então, se fosse assim, era mesmo aqui a mala, dava para ir buscar enquanto estávamos a. É maravilhoso. 1, 2, 3, vamos lá outra vez. Ai! Ah! Adiós! Ai, meu Deus! Adiós! Isto já tem-vos? Acelerar assim tanto? Não! Gostava de uma coisa isto mais. É muito fixe! É muito fixe! Ao início dá uma impressão, mas é o que eu disse, é bom e é mau ao mesmo tempo. Ficas na dúvida, não é? É. Quando arrancas, mas depois é mesmo adrenalina. É tipo avião com velho. É tipo avião. É quase isso. A primeira impressão é essa, quando a gente carrega. O barulho do avião. Já chegou a chão! Já chegou a chão! É mesmo estranho, tipo, tu ires aceleras, depois sobes uma rampa, aquilo deve ser mesmo avião. Avião mesmo. Estás a imaginar a saltar, é isso? Pois, tipo, mesmo avião. Isso estragava o carro. Eu não sei se o teu pai ia achar graça a isso, sabes? Pois, ia estragar aquilo tudo. Ai, meu filhinho está lá dentro, coitadinho do meu filhinho. Eu tinha que dizer, olha, Sr. João, o seu filho... teve um acidente, né? Ele tinha pedido para saltar uma rampa, nós saltámos, depois o carro capotou 3 vezes, mas olha, é assim a vida, não é? Não pode ser, pois não? Não. Pois, só se não fosse para ir à escola. Aí se fosse para ir à escola já preferias saltar com o carro? Estava tudo resolvido. Ok, eu queria-vos lançar aqui um tema. Vocês vão ser adolescentes, né? Vão se calhar ainda morar em casa dos pais e vão sair à noite. Sim. Os pais dizem sempre, à meia-noite em casa. Não dizem, mas vão passar a dizer, acreditem em mim, está bem? E vocês vão dizer, está bem. E depois vocês estão lá com os vossos amigos, né? Na palhaçada, com a boiada, e olham para o relógio, meia-noite, 1, 2, e depois, ai, os meus pais vão estar à meia-noite e tal. Vocês com carro elétrico chegam a casa e os vossos pais olham para vocês.
vocês entram em silêncio pela garagem adentro. Tem logo umas pantufas na garagem, vão de pantufa pela escada acima. E ninguém sabe que vocês chegaram a casa às 4h30 da manhã. Isso é verdade. Já tinham pensado nisso? Não. Não. Mas é um mas é o que eu vou fazer. É obrigado. Não, obrigado. Vocês querem pedir quantos mil likes para este vídeo? Eu? Sim. Digo, 20 mil. Fala para aqui. 20 mil likes. Só 20 mil likes? 30 mil. Ah. 300 mil likes. 300 mil likes. Se não conseguirem é 400 mil likes. Ok. E se a gente chegar aos 300 mil likes, o que é que a gente vai fazer? Então, andar no Ferrari mesmo. Não, não, alugar dois Teslas. Sim. E fazer aquela cena do salto na rampa. Já, do salto. Arrebentar ali com 200 mil euros, não é? Sim. 1, 2, 3, vai. Vocês são quase youtubers, vocês gritam bué e a bué está a acontecer bué das cenas. Vocês têm que ver menos YouTube. Oh meu Deus. Mas não é assim tanto, pois não. Não, mas é que isso pedi que faz confusão por que fora. Que ideia. Mas aqui à frente faz confusão por fora e tipo para trás. Eu só vou gritar. Trabalho. Gritam muito, não é? Eu também achei isso. Vocês têm que ver menos vídeos lá dos casos e dos wants e assim. Mas o ser caso é muito infantil. É, não é? É muito estranho. Diz uma criança de 9 anos. Não, porque depois gajos. Não sei, mas eu, mas não eu faço que isso. Já não faço isso. Vai dar se não ele vê o vídeo. Então eu só ouvi em casa. Vocês fazem com o Cásio e vai ver este vídeo? Eu acho que sim. Deixa uma mensagem para o Cásio então. Olha, Cásio! Sai da casa dos youtubers! Deixa de ser menos e menino! Ai meu Deus! Ok, fica aqui o recado. Cadê? Deixa ligar para o cara online! Boa! Eu gosto de ti! Olha, quer deixar mais algum recado aí para as pessoas que vão. As três pessoas que vão ver este vídeo? Com os vossos pais. Eu estou aqui. Yeah. Olha, também estou aqui, pá. Represente, né? Primeira coisa que eu vou fazer quando chegar à escola. Quando chegar à escola, manda aí para o pessoal lá da turma. Qual é que olha, pessoal da turma, subscrevam. Olha, professora, veja. Você vai gostar. Boa. Então, olha, malta, eu gostei muito deste vídeo com vocês. Gostei de vos conhecer. Espero que tenham gostado também aqui da experiência com o Tesla. Eu, nos meus vídeos, despeço-me sempre com uma segunda. Uma segunda. Entre uma segunda e acelero. É nos carros que fazem barulho. Sim. Este não faz barulho. Portanto, não há cá isto da segunda. Portanto, nos carros elétricos, o que a gente se despede é com um bocadinho de TSF. O que é isto? Aquela rádio. Ah, um bocadinho de TSF. Que tem música muito calma. Está ali, nos favoritos. Está aqui nos favoritos, está ali. Põe um bocadinho de TSF. E estamos a acompanhar essa resistência. Ah, agora isto também. Palavras de Marcelo Rebelo Sousa em Tondela, um bocadinho Marcelo Rebelo Sousa. Pode ser? Pode ser. Então vá, digam um grande adeus para a malta que está lá em tchau, casa. Malta! E subscrevam! Subscrevam o canal! Manda like! 400, 300 mil likes! 400, que é para fazermos a demonstração. Isso, então vá, está prometido, não é? Está. Mil agora, likes. Até para a semana, não é? Até para a semana! Vamos lá.